morning, world! Now in Portuguese. No, now in Italy. Buongiorno, ragazzi! I'm here with my number one fan. I met here. I don't know who she's. Who is she? But okay. Ah, pois é, joking, joking! It's my friend! Tenho que pedir o teu autógrafo. Tens é que me pagar um café. Um café, true. Fogo. Até que quiseste pagar, eu ouço. Estou a brincar, estou a brincar. Bom dia. Aqui já com o meu cap da McLaren de Vodafone. Para dar boa sorte hoje. E pronto, vamos ver se encontramos alguns pilotos. O que não vai acontecer. Cala-te. Vamos na fé, vamos na fé. Já está aqui, ó. Já está aqui pronto para os meus autógrafos. Prontíssimas para conhecer os pilotos, ou não, não é? Hello. Hello. Podes falar em português, não é? Olá, povo. Olá, povo. Povo bom de Águeda. Povo de Águeda. Tenho mais pessoas além de Águeda a ver-me. Pronto, povo bom do nosso Portugal. Com orgulho. It's like no shit, yes. Confirm Joey Nazi. And this one, I think you can understand. It's good. Gunter! Já desisti de estar lá. 11 horas da manhã. Estou lá há 2 horas e tal. Desisti. Desisti, a Joana ficou lá a ver se via o Vettel ou sei lá. Eu gostava de ver o Vettel e o Alonso, mas não. Nada. Perdi a corrida de Fórmula 2. Acho eu. Sim, acho que ela começou às 10h30. Mas não faz mal. Mas quando chegar a casa eu vejo. Tenho que passar na segurança, tenho que ir à fanzone buscar o chapéu! Meu Deus! Ai Jesus, tanta gente! Tanta gente ali na segurança! We have a lot of flags! A funny flag! Thank you! Espera aí, eu estou aqui ao pé do logo da Fórmula 1, tenho que tirar um. Aí. Ai, eu vi, nossa. Como é que eu ganhei isto? Está assinado. Assinado por eles. Só tenho a foto. Ai, Jesus. Opa, a fanzone é incrível. Ainda tenho aqui a etiqueta. Parece uma traidora. McLaren. E o chapéu. Assinado. Parece uma traidora. Isto aconteceu? Ai! O chapéu é muito giro, o chapéu é muito giro. Mas eu sinto que tenho que ir pôr o meu chapéu da Vodafone McLaren. Não sei. Mas obrigada! Obrigada Ferrari, obrigada Charles, obrigada Carlos, obrigada F1 Media, sobretudo. Muito melhor.
não é? Muito melhor com este bonezinho. Opa! À entrada eu vi outros chapéus, tipo o cinzento que eu queria também. O MP4 27, ou seja, o 2012. Mas pronto, não faz mal. Este é muito giro. Ai. São meio-dia. Acho que vou. Nós estamos aqui a parte de trás do nosso grandstand a descansar à sombrinha. E acho que vou é papar. Estou é com uma larica. Aqui na parada dos pilotos a falar. Alguém me viu? Todo papai aqui com a bandeira de Portugal. Ai Jesus, está quase a começar. Ai, está quase a começar, está quase a terminar. Está com... Ai, que opa, já estou aqui a. Ai. Isto realmente é um sonho. Isto realmente é um sonho. Ai, não tenho palavras. Thank you.
Verstappen em segundo. Ai, ai, ai. Olha, o que é que o Ricardo tomou? Tsunami! How are we feeling?
You deserve it, Daniel! Tan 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 tan. Meu Deus! Dalla sopra, vai, ma dalla sopra vedi un po' da lì. Non so se riusciamo a vedere, vai dalla sopra. Bravo, Bottas, Bottas, vedi che Bottas terzo. But what a race from Daniel Ricciardo! Yes! Quella lingua di fuoco! Are you happy? Yeah! Italia! Let's go! Tem que vir a mais corridas, eu dou boa sorte. Vem ser o vídeo. Sim. Eu posso ter as corridas que vocês quiserem todas. Eu faço vlog, faço tudo, faço direitos, tudo o que quiserem, ok? Eu vou. Faço uma vaquinha e eu vou. Zero a 10 no nível cansaço é 20, basicamente. Estou pronta para ir para Portugal. Vamos lá. Pouco passam das duas e finalmente cheguei a casa. Estou muito cansada. Tenho que ir comer e acho que a seguir vou descansar, vou dormir um bocadinho.